Cientistas colocaram ratos para, de certa forma, jogar em videogame. Vamos entender agora essa história. Ratinhos foram colocados para, de certa forma, jogar videogame em uma nova pesquisa publicada na revista científica Cell. Como pano de fundo, entender por que algumas memórias são mais fortes que outras. Ao serem submetidos a um jogo em realidade virtual, os animais tiveram o funcionamento cerebral analisado pelos pesquisadores. Uma bola de isopor embaixo dos ratinhos funcionou como uma espécie de joystick para eles guiarem o conteúdo virtual que estavam vendo. Cada movimento resultando em um prêmio, como água, alimento, ou em um desconforto leve, como um sopro de ar no rosto. Alguns sinais, como cheiros e sons, davam pistas de quais recompensas estariam à frente. E os animais acabaram aprendendo a se mover mais depressa quando havia recompensa ou a ser mais cautelosos quando um possível sopro era notado. Esse trabalho permitiu aos pesquisadores observar que uma região do cérebro dos ratinhos, que não é ligada à retenção de memória, pode desenvolver uma função fundamental na decisão conforme o que é lembrado a longo prazo. Em horariodigital.com.br você encontra uma matéria completa sobre a pesquisa, com detalhes sobre a função da dopamina e da adrenalina no experimento, comentários dos pesquisadores envolvidos e muito mais. Acesse e confira! E agora, hora da gente acompanhar as belas imagens de uma explosão cósmica. O que chamou a atenção dos cientistas é que essa explosão foi plana. Vamos ver agora os detalhes. Uma gigantesca explosão cósmica da extremamente rara classe, denominada Fast Blue Optical Transient, FBOT, foi detectada por pesquisadores da Inglaterra. Além de ter sido uma detecção quase que acidental, a explosão está sendo considerada a mais plana já observada no espaço. O evento brilhante foi registrado com tamanho semelhante ao do nosso sistema solar e gerou um disco poucos dias depois de ter sido descoberto. Esta seção plana da explosão pode ter vindo de material derramado pela estrela original pouco antes de explodir. Isso chamou muito a atenção dos cientistas. Em quase 100% dos casos, as explosões de estrelas no universo se dão de forma esférica, já que as próprias estrelas são esféricas. Os cientistas ainda não compreendem como ocorrem as explosões FBOT brilhantes, mas esperam que o novo estudo ajude a desvendar esse mistério. Do pouco que se sabe sobre tais explosões, elas simplesmente não se comportam como as estrelas explodindo. São muito brilhantes e evoluem muito rapidamente. Uma matéria especial em olhardigital.com.br traz mais detalhes sobre a descoberta, como a explosão foi detectada, informações sobre o primeiro evento FBOT brilhante observado e muito mais. Vale a pena conferir.